Bom dia, nós temos o nosso streaming de haver um bom simão. Danke para o Wak Anos, Riba e Jaluna aqui. O Picos Papia, aí está você aqui, esse mar aqui não está baita por la goma. Então, não me avisava fora de agora que dá uma palavra de cautela, de bom no por, em roupa, outro website como possível. Em hopi, outro comentário que eu vou seguir, bota em rádio, bota em televisão, tudo. Carga conosco. De maneira que você está trabalhando, você não está trabalhando bom. Obviamente tem algum custo como lugar, pero estou mencionando nada, né? Obviamente informação mixta conosco. Então, espero que esse sinal tenha chegado bom e também questão de chegar bom, que ainda não são solucionados por internet, para que seja esse caso da AWE. Nostro sistema provvisorio, ma se ti aguanta il nostro streaming di Awe Mainta. Awe 25 di novembre, dia che si celebra, commemora l'indipendenza di Suriname, 49 anni. Nostro primo ministro Taya, un tipo di delegazione, va a rappresentarci il 25 di novembre. E se me não estou equivocado, é 25 de novembro, há também o dia de não violência contra a gente mulher. Pois arriba é que a Luna aqui não está dedicada atenção, também é parte bem forte, é parte disso. Como é que você me quer acordar, arriba a Railis Printing, na 607-266, danke Railis para estar junto conosco. Railis a muda, agora que está na Roosevelt Weg 34. Internacional, nós temos um PayPal. Vamos ver com a internet da nossa momentaneamente volta. Espero que nós tenha sinal ainda. Vamos ver com a nossa conexão de internet está muito a boa. Mas não sabe se é produto de extensão de modem. Espero que nós não aqui realmente tanto é sinal. Está marvis com botar de aire, vou pular que não está assim. Não está on air ainda. Posso prometer, vou passar a revista de uma grande quantidade de coisas que passa. Danke para o Wak no streaming um dia mais. Está mais óbvio como escreve aqui. Óbvio como escreve. E assim, não é mesmo? Ainda lo vai chiedere un paio di cose. Danke, Kenneth. Un via mas, per parlare di cautela, non so se è forte, non so se va a sparare niente, si può non por, non va, va a altro cammino, che l'antavo che sogno, e ademais, se vuoi che arriva, prima guest, arriva. Então, um outro curso, mas se porque é suave, do Angelo na Mainta, vai lá, vai escutar música, tem gospel, tem programa, tem ditches and duchess. O segundo momento, vai em nenhum caminho, né, pelo? Tá bom, mas se você sabe, bota o axi off, não. Na minha começar com um tipo de premissa que eu tenho. É uma premissa, para o curso que eu consumi, me macha tanto mesmo. Mas a confirmação de fim de semana, às vezes, houve busca com o ministro Silvânia, a dona ordem na secretário-geral do Ministério de Gemen, para não largar que sete se ferina papia mais. Sete se ferina é o único entomólogo que o cachorro tem. Então, ela deu uma entrevista semana passada, arriba, se me não estou equivocado, na Rádio Hoyer, tocante de presença de Sangura e outro inseto na nossa comunidade. Sangura está matando-nos, o governo não avisa nada, agora me avisava. Sangura está matando-nos, o governo não avisa nada. Tem ainda. Então, ela deu uma entrevista tocante de Sangura, não tem nada aqui, toda aqui que passa, e ela própria como pessoa, como profissional, e me está disponível de informação. Também com o ministro Silvânia, a secretário-geral
di Ministero di Salute Pubblico, camminando con la PDE per proibire di sassiferina papia, come esperto tame. È l'unico che può fare durante il tipo di animale della nostra società. A me vi sabono, o viviano, un saluto per gli stati, mi sa che mi sono posto alle visa, ma a proibire un'intervista in un'altra radio. Quanto è ampio nardo, se questi lombi, nato complico è il desiderio del ministro, anche non sa che il ministro non ha ragione. Però bota corda, metà vista vostra con dittatura, a grande cosa, e costa una forma di dittatura. Trova gente di papi a base di un professionalismo. Dos costo moral de casa aqui. E caso de senhora não está solucionada ainda, a arquitetura indicação que não está de nada, ou besta de um lugar. Mas se fosse caso de Humber também na serviço veterinário, que é no seu caso, mas o ministro está pretendendo que tem razão turbiada. E o Axo Caia, mas você acaba, o Axo Caia. O Axo Caia é bom. Mas também você como avisa. Mas sangue da Wake. Mas sangue da Bongone. Passando com o tio e dois mandi, mas também disse, vendi-me de jeito tampouco. É o único profissional que nós temos na imunidade de veterinária aqui, não está proibido a papia. Então, agora me avisava que nós temos ditadura, tem coisa em mim que vem. É o piano aqui que nós temos aqui, não está somente narco complaciente, corrupção complaciente, mas não está ditadura complaciente também. Então, até prueba não. Di narco complaciente non sai a capo, di corruzione complaciente, mi viene in MFK in una scala di esempio di cosa un corrupto che non ha commettere, mi viene non si non deve ripetere, non prova non te a capo, e ora che non dittatura complaciente. Anche questa è cosa duelmi per un motivo, è elemento di dittatura, è un coso, in maniera che mi sapeva un pari biata, diventa sottilmente cinque bossa. Tentacle, com depressão, as coisas de Gestapo, e a gente de lá, que não é para belastem, a gente não perde negócio, milhão de coisas, a gente para fazer mal, e outra gente, então na mesma share, e coisas que a gente para fazer mal. E assim, não vou mira, é tudo e elemento, nem, de outra forma, é totalidade, não de uma entrevista, na certa gente, na certo grupo só. Ora potendo in una intervista di un mandatario nei amici scuccia se vuoi sacava poi via tala che tala ganan papia anta buono che ende nang tala che gente critico intervistana anto e cosco da duel in mas tanto ta isaki averi ba dia ni no violenza contra gente mue nos tin como no tu ma nota con nos den silenzio abo ami nos tur junto tala ganan si co chon buon con professional men de gisese ferina no po papia. O que cara tirem com mete a hiera para ter atividade, prêmio a gente, para mim não tem valor. Toda gente não cai a placar, para bem. Pero tirem com mete, ou seja, a gente morrer, ou seja, em geral, a perder na rol, no momento que está aqui da quieto, tem abuso que está tomando lugar contra a mulher, e tem caso de contra a mulher profissional. E se você for um profissional, ela estuda. Ele se na América por certo, a outra proibia para papia. Riba um dia, caminha no nosso papia de não violência contra a gente mulher. Me está que não papia, quizás, se também tem muita rieta de sistema, mas tu renta decidir para na mesa. Você está de rebelde, mas não é a mim. Mas outra, um abuso é coisa que está, um abuso de marca maior, então não está que dá quieto como sociedade. Não está bem com essa apresentação. E daqui tu, Harry, goza, balha, come, não está bem com essa apresentação. Aí eu estava mirando um reportagem na televisão, caminhando com. Não estava para indicar que mais venezuelanos estão saindo fora de Venezuela, para não chegar à América, prometo, 6 de janeiro, no momento que agora Donald Trump como presidente de América. Donald Trump também será fronteira de América para estrangeiro, não? A migrante, não? Indocumentado, não? Então, me está pensando, mira, como é venezuelano que sai por esse país para ditadura?
falta de oportunidade, falta de respeito. Opinião profissional, não. Cruza a fronteira, vai Colômbia, depois passa na selva, passa em todo o país centro-americano para chegar. México, a via de México para chegar fronteira de América. Então, muita gente pensa, não, não, tem uma situação de ditadura. Quando você vai em outro país, quando você vai, alguém na órbita vai volando com o avião. Por um dado momento, houve uma ditadura, mas não tem avião mais. De que como também ruim por repressão. Você já pensa de coisa? Como onde vai estar ali com o Yuna na bobraça, maneira vai ter venezuelano na família, na Gudeican, tudo na Costa Santa Cana, amanhã chega América, para o México, dia 5 de janeiro, 6 de janeiro. Onde nós também ruim? Tem voto? Onde nós também Boneiro? Aruba? Onde? Você já pensa de coisa? Sobre uma bisabo, mil e um bia e um dos espíritos que criamos diante. Ditadura não é compatível de nosso sistema também. E botar mira elemento na capa. Na hora que você está opinião é capa. Profissional não está em lugar para nascer. Se mais mesmo para ver com profissional, a trovete. O único profissional é seu ramo que não está em outra boa na coxa ou juiteira. Para saber que eu de tal e tal e tal. Assim não é o sistema está funcionando. Assim não se trata outro. Quando ore co sali fuori di man, perché cuore uno potrebbe cuore. Hai bovicina? Hai bovicina davanti alla candela. Bovicina di Ottomani cai nella candela, bovicina Venezuela davanti alla candela. Gente mi si comprende il tipo di cosa qui. Mi sa già che mi chiede se abbiamo più forza, mi sa che posso passare in giro. Oppressione. Noto un cos placentero. Me conhecia de Parabiana como topava como gente mais amável, gente de bom cuna. Não se brinca, não se vai brincar esse sistema nazista com aquele que está sempre não nos aligando. Não lo aí na conta apresentar. E é por mim indicação não tem cá, mas nem uma vez semana passada, me dá pé que sei. E por mim indicação não tem cá, não trabalha aí na conta apresentar. Não está por nada, tem a palavra que está avisando. Karma. A palavra karma não está por nada. Está existindo. Inferno, segundo me está no mundo, mas está. Me tem correspondência que não caminha nada por via papá. Eu ainda não me sabe nada para amtenar. Tem um esse lomba. Também tem a minha visita, né, que não sou que é o papá. Medo de ministro. Tendo que a senhora tem um direito básico. E papá como profissional, mas de uma democracia não está. Agora, também se proíbe o papá como experto profissional de um curso personal. Você, quando ele tem um panel também, não tem permiso. Está profissional, não está. Agora, que era o ministro, eu estava dizendo que o papá com certa gente não. E não se chega, senhora. E não se chega. Então, não se sinta a área para com Kiko, com Kiko, com Kiko. Mentre tanto, e cose da crepe, tentacoli, da ogni dia che arriva, da cioccavo. Ma dopo aver visto, da chi è passato? Da chi è passato? Non che era attende, non è che sta. Poi loco, ma me la vado con loco tutto il dia. Qualche cosa che mi faccio, ma c'è buon mese. Cosa sentiamo, dura un pari ora. Da guarda, già l'una apre, poi mi menzionare con un abuso. Ma come mi è risultato da dia di ende mujer? De não violência contra a mulher. Está contra a mulher, contra a mulher, contra a mulher. Tem um curso também que chama violência, tem violência doméstica, tem violência de gênero, contra merecer um trabalho, está saudável, trabalho, está em mulher. Tem violência de abuso, abuso juvenil, abuso infantil, abuso sexual. Ou tem um curso que chama violência profissional também. Ele disse. Em violência profissional também, não está com outra maneira de falar da pessoa, não vai falar novamente, não é Deus mesmo, não está com outro, brinca outro. É o único profissional que tem que ter na quinta, é a sua vizinha. Sobre um ministro que decidiu para o mês, com a autoridade que tem, você trova em gente de papia, de dona informação. Se não é gente, não vai ter no político, outro profissional também, também, ninguém sabe. Quando você vai entender que situação de sangura aqui. Tudo lugar na conta base no templo
Quando você vai dizer angura na cultura animal, né? Onde um cosco está político, o cosco não esqueça. E está pouco ainda para fazer o negócio. Estava aqui nada mais de uma informação tocante de Kiguiu, esterilização. Ainda não de Ministério de PMN, que está tratando em assunto de esterilizações. Nada mais de que subordinado, nada mais de uma informação. Mas o diretor está suspendido. É diretor. Cultura e informação. E assim nós vamos seguir. Aí, sabe, depois da enquesta de finis e máquina, MFK começa a preparar seu bulge, a sua maneira que está pinta, e uma vez escrever o ofício, você está roubando. Fora. Fora. A sua estratégia está, não para ver que partido não me conhece, não. Estratégia está. O próximo governo também quer assim MFK. O PN também para o trabalho. O PN chupador, chupadone, tudo também para o trabalho. Din Staten, gabinete, tudo caminha. Ministro, não. Tenta espantar, não tenta espantar. Polaridade bajando enormemente. Foi o assunto de praia, refineria, não está abrindo ainda. Tudo é coisa que está passando sempre. É falta de respeito. Falta de integridade e maneira que está atendendo com gente. Um par de gente com notaleza, nem esquive, não está bem, babo. Não está grande, sim, não está roupa. O babo caia. Não está como dedicando dinheiro para a eleição aqui. Eleição danificada. Fora! Vai casco turbo coroto, não. E esse aqui não está um cosco, como está desejado. Um cosco, botar dinheiro que também passa. Vendi um bolo de cristal. Pero bom, mira, a estratégia está realmente para. E o que é que tem o governo? Tem a Jesus. O nome está a Jesus. Que dia? Bom, e se este cosco me quer sacar fora de mim, por isso não é ruim, da futura, me fecho, e coisa é abuso quando nós profissionais. Pena se o Wessi Loma não gosta, ou pena se o Wessi Loma. Bom, Let me mencionar algumas coisas. Para bem apoio do Suriname, a vez do dia de independência do Suriname, 49 anos, que o país se vira independente, me sinto muito contente, senhor, não? De uma maneira, não está de reto, não tem reto, não tem reto, não tem perspectiva, se o Suriname, por exemplo, gás e petróleo na Suriname, mas, de fim de semana, é um salário grande. Então, é excelente decidir que não interessa mais tem petróleo de Suriname, né? Que vai contratar, não vai entrar mais com o Suriname. Eu tenho que ver com o Suriname, a cara bonita do Suriname. Eu tenho que ver que a companhia de petróleo está cambiando na ênfase. Não está trazendo mais para terreno de petróleo, não está usando recursos para buscar sistema alternativo. Isso me passa na Europa também com Shell. Shell decidiu, tanto por supuesto, parte por supuesto, não está em camas em exploração de petróleo. E também assim, em costa, em cuta, lo que a gente chama hoje em dia duradouro. Energia duradouro. Não tem nenhum futuro, tá? Não mais de EZ e petróleo, mas hoje. Xuxi, pero tem, por exemplo, gás. E também outro produto, não cuta, um pouco mais carinhoso para o meio ambiente. Para bem nacional, o independência já, espero que nada haja volta, senhor. Está em festa na quinta, festa de março. Vou assim, nada garé. Por certo, que papiando de Suriname e também de Zeta e petróleo, isso é quando de você está, você está aqui na nota, enviar, você pensa de como está essa coisa, mas no momento aqui que eu tenho. Mi pensa con certa cosa da passa, ovviamente di aver con certa esperienza. Però è di aver anche, mi hai spiegato, di Underberg Vuli, possiamo sentire in maniera un palpito di un coso da quadra, un coso da flop. Ma a mi lesa, quello che antes stava la refineria di Cochou, che oggi in dia chiama Tubase, che è praticamente bancarotto. A companhia não tem no fundo, a refineria não abre,
outro projeto na asfalto não a comissão. É petróleo de Venezuela, é 450 milhões de dólares na barril de crudo não chega. Que a companhia está em uma situação de liquidez hopi sério e não quer estranhar que ela vá de bancarrota. Esse é o colmo de los colmos, referindo que ela vá de bancarrota. A companhia não está tendo mais hopi sem mesmo. Hopi sem. Ela é cena de tour aia de hur de refineria. Nossa vista, nossa mexicuné, nossa guardia, passou para a refineria de Cochau. Nós cinco rases e modernização de refineria, então que sem nossa pare de hur. Nós vamos assistir a manutenção e a refineria up-to-date. Tem um dia que o Helmy Wilson descobriu que o desenho na refineria de Cochal, que ela usa para ensinança grátis. Então, assim, na que está pique, pluma em lugar, fica agora que não é lugar para ter um problema sério. E tem hobby assets, é verdade. E tem terreno grande, e tem um grande candidato de propriedade. Diferente em liquidez, está aí a entrada. Então, ora, quando a entrada, bota sangra, muri. Então, pelo que eu me mirava também, tem um rapporto que nasce a semana passada, e além da atividade, na maneira de amanhã, é atividade com o dia de refineria, maneira half, tow, etc. Por exemplo, dock. Também. Turta sofre. Turta sofre junto com a refinaria de Cochal. Então, a gente que atende com ele. Mas pedi semana passada, um par de biama pedi mesmo de Estado, pedi um reunião tocante de RDK, ao em dia é tudo bem, sei. Mas não sei se a situação realmente está. Chama Patrick Newton, vindo na claridade. Com a para, conta com o asfalto, conta com o Oryx. Pero aparentemente a mim mesmo se vai estado me pedir reunião. Só tinha um par de membros de estado que está morto na sonho. E acabando começou com a campanha de tralista que coni. Pero senhora, tem algum tema urgente? Comecei a atender e respeito se tem eleição se afinal. Ligando mira, é por minha pergunta não. Tocante de tubis de estado. Que está com a situação da moça não se relata na anual. Até outra coisa aí. Eu chamei mais hora. Eu nem me chamei aqui na andame. Que relato anual, companhia e grupo de subsídio não está apresentando o relato anual. Algum dinâmico grande, CPA, ou não. Relato anual. Pero, uac, a mim que se o governo mesmo não tem seu relato anual, no ano de 2022, não está claro. Boa companhia não está claro com o relato anual, não está dando um exemplo. Boa que é para a companhia não. Paga belasting, bati um par corte hoje, 30, não se vai falir por aí o fim de ano, se não cumpre, como esta semana falir. Pero boa costa mesmo na ordem, ministro e governo. Boa yara que nem na nossa clá. Não são quem apaga, quem está cumpre, quem se entregar relato, um caos completo. Agora, não me avisava assim, pero é caos de tempo passado. É caos de tempo passado, verdade? Pero botar em 4 anos sem dar, não vou poder checar os. Alguém está cobra, bota cobra, cobra, bota cobra, vai, cobra, cobra, contenta, e isso é. Onda e conta na anual, tá? Tudo é subsídio, não, com nossa dona. Não tem responsabilidade, subsídio, não. Fundação Manejo de Adicção. Minha fundação, Fundação Centro de Barrio. Mas eu vou fundação da Sândia Gobierno. Onda não relato, não tá? Um bicho, um tempo, o Cibo não entregava o relato 6 lunas, depois com a era. Para o subsídio, como para que manejo aí? E não tem assim ainda? Não obstante, quando não entregar relato, o Yari que nem um caos. Diz que a STF tem que avisar o Yari que nem está claro, sem vista. O Yari que nem está o que vai lograr. Não se precisa realizar esses seifos. Ou tem presupuesto que é o que vai desejar. A minha vista, senhora, a mim que mira de presupuesto. E que mira o que vai executar. Então, botar para agora que na maneira de um Luz Castelo, visando como está tanto sendo e tal, tanto sendo e tal, tanto sendo baixa e sendo, né? Botar tanto sendo de internet gambling. Botar vai sendo o último é quando baia. Tem um relato de Gaming Control Board. Tem um relato de
Tutte organizzazioni che attendono internet gambling, diciamo che non sono un reato annuale. Il governo qui è un governo caotico, prodotto di tutto il governo che ha informato che è un problema, però pretende di farsi altro. E se c'è punto, avevo che non potevo salire fuori di. E punto di vista, Oryx mi sarebbe mi sarebbe un memorandum of understanding. Oryx sta te, non sta tenendo nada. Adesso sta che Oryx non sta rifinando tampoco. E sta baiting, e sta camminando da mix prodotto petrolero. E te, aqui para Harvey, vou. Até tem uma reunião na Azerbaijão, na Baku. Ah, é, me diz agora que ele não gostava de Baku, não, bicho doce. Água de mira. Te imaginava que o Serviço Meteorológico é o diretor, vai. É a reunião de clima mundial. Você está tendo um bululu grande. Ele acaba de discrepância, finalmente, não há outro de um fundo de 300 bilhões de dólares para ajudar o país que está afetado por cambio de clima, por motivo de emissão. Di paese industrializzato. Chissà come mi chiamo di Barbados, come unico del Caribe a promuovere con i tanto mese, non che come paese vulnerabile per motivo come sta dando il clima, con il fondo per algo passa, non sta cassando fuori fondi per aiutare noi. Mi immaginavo che il dottor Marcio non è a Baku, o acqua ministro non è a Baku, non straniamo che qualche ministro è a Baku, come se non è a Baku. Vergonha, botinho, botinho, vai Baku, bota vai Baku na Azerbaijão. Botinho, não tem vergonha, para avisar nós como vai Baku. A Pagolmo, a todo gol. Nota Marcia está na Baku. A quem mais está na Baku? É o website do Serviço Meteorológico do Caifo. A Wakai, oi, nos primeiros dias com o Iberta vai estar. A Wakai, banda. E vê plans. Ma o servizio meteorologico, internal server. Questo non spiega con un costo a merca, problema con usanti in connessione con merca, eccetera. Interbo servizio meteorologico da plat. Viene poi l'informazione. Arriva al website. La polemica era da casa di me, un po' che ha un bebe buracci nella ruba. E via che non beve buracci? No, io in bar. E la bevo solo su casa. La torre la bevo solo su casa, alla bassa della ruba era poca ruba. Questo ma la sua te ombre ti. In due leggevo su cura solenità. Ma dove sei una ruba in dare sculpa si te tampoco. Ma dove sta ben io da nan. Anche con ne ma mira na scrive. Vai vuol lugar per. Non so se ti dico. E con ne pota genera. Baku. Chi è vai Baku? Stiamo avuto le mamme in gritta duri. Chi è vai Baku? Entra na Baku. De uma maneira, tem 300 milhões de dólares, 300 bilhões de dólares aqui de um fundo que vai de acordo com o para ajudar país tão vulnerável, nós também temos como país tão em desenvolvimento, nós um país tão que está vulnerável. Agora, vai passar, esse é um negócio mais trágico, mas é a última reunião de clima mundial que tomou lugar, é primeiro-ministro de onde é país tem. Aqui a mim é país não está Vanuatu, mas outro país tem Pacífico. A para um borde dentro da mão, tem aqui na nossa curva, para ver se não está fogando. Para mim, tu valo, me querer jogar a mão. Valo. A para com e borde, ajuda-nos. O papel de 3 bilhão de dólares para ajuda, mas vamos aqui também aportar. Conta partir, aporte. Etc. Etc. Ma non sta molto importante, perché mi sa che io che vi stavo, un paio di anni che vi stavo, nel Boneiro, la cosa di riesco di un quinta parte di un territorio che abbiamo perdito nei prossimi 10 anni se non si nada. Un quinta parte, proprio come nel Bon, portavamo come nel Boneiro, e in vez del di Boneiro che abbiamo avuto. Dica a noi, dubbiamo andare a scadere. E a outra subjetante, nossa mira acaba por mim, prelúdios e vamos passar aí. E a outra vai subindo a nível de La Mangue Alte, que está subindo em Bahia Santa Ana, também com parte de Handelskabel. Então, uma bicicleta, era por lá que era escrito na porta de Unesco, riba Climate Change, junto com o Serviço Meteorológico.
Mas ainda que reguta a vista espírito, me creia. Aqui não tem nenhum espírito, me creia. Tu posso me vista te verificar. Tu posso me vista portar. Tem que ter um contexto para compreender. Pai, lê esse rapporto de câmbio de clima, vou ler essa com quanto território na costa alta vou de ofta riba per tana peligro na inundar, quanto e cor plástico corado e costa e parece plástico já quanto área corating. Anto lê esse rapporto também. Camina na tabisa. Ora, água de la mão sube, o tipo de câmbio de clima, e vai afetar Istanan, então de nos países, Santa Ana, e a água sube, e a água vai subir. Dentro de nossa escada, com os nossos patrões, nosso emblema nacional, com nossa propaganda. Ai. Por certo, papiando de emblema, uma amiga com o ministro parlamentar Steven Cruz pediu reunião tocando de emblema. Danke, Steven. Tem muito a ver com você, que era posto com dia de SOBI, com aquela casa ali para cá. Nosso mira está aqui, debacle, tá? Você está com o par também, para um emblema novo. Para bem par com um emblema novo, sabe? Tem concurso. SOBI, você investigar, você acabou sendo também, tá? Tem prêmio. Mi chiedo che si macchia, ma visto che menzionavo il dia 25 di novembre come dia di non violenza, e anche il dia di indipendenza nazionale, per si macchia, metà Thanksgiving. Va a essere rubato Halloween, ma celebrare Thanksgiving. Oh. Anto già sabato, ovviamente, Black Friday. Thanksgiving e Black Friday junto. E Thanksgiving ha cominciato. Na 1941, lá decidi que cada de 4 de novembro está Thanksgiving. Bom, me quero dar abrir o Rally Sprint, só para ainda. Quero dar abrir o Rally Sprint na 607216. Lá ele tinha um assortimento mais grande mesmo de produto. Ele tinha um lugar novo também. Eu vou vai, vou aqui produto também. Baker Mock. Né, bandana, cortina, turcos, bubuaia, custinchi, bubuaia, caralhos. Quindi aia, porque é um emblema de Páscoa, também de aia. Bom Páscoa. Páscoa de 2005, 2025, dias. A vez falta um luna para Páscoa. Para eles, já é isso, não? Um luna para Páscoa. Um saludo para Anthony, que está conta do dia. Do dia está bom, um plástico. Ainda conta Carnaval e ainda conta Páscoa. E agora eu vou ver www.reinajo.com. Minha anha, chão, porque vai começar a anha com outro ambiente, curva algo outro. Não sei o que é assim mesmo, Conan. E agora eu vou nos contar de banco nos que vêm, não? Não que você não tenha uma contribuição voluntária do último dia, nós apreciamos enormemente. Na MCB 459-8201, na Banco de Caribe 120-118-05. E também nós temos uma conta internacional, o hayden.mariano@gmail.com. Isso é um PayPal. E a boca reclamar em interferência, banco, banco aqui está muito sangue, bom. Banco aqui está nenhum tipo muito sangue, bom. Bagaça sangue, luvidar que bagaça sangue, a ONU uma banca aqui tem. Banco está forte. Isso é com banco, não tá, banco está correto. Banco está forte. E na mesa era vista também. E banco que está envolvido, não me será que outro banco vai criticar. Mas se for o sistema antiquado, não me será vista o cliente, entende que são base certa transação, não a passa ainda, não está passando agora aqui. Você pode que era sincero. Mas a gente está bebendo como luvidar. Vai comprar uma camisa, não? 4 semanas passadas. A o banca manda cobra e banco caminha botar para sobre pagar via de um outro sistema, via de aposta na EME. Imagina aí. Você a mim devia sempre recomendável para o orbo vai pagar, não? Puta não, se não tem aposta de bom banco. Mas como de bom? A mim quer pagar de aposta de RBC, RBC. Me gusta RBC. Me tem na antiqua, me não gusta. Um banco me traga com ele, você tem aposta de banco e se não tem outra alternativa, me pagaria para aposta de outro banco. Estou enviando em dois, três. E camisa que vai comprar, não?
Banco manda cobra e outro banco caminha para ser caixa ainda. É posse da batalha de outro banco. Ou é banco a vai verificar tudo o custo, ela lost tudo o que é na compra, botar é bulka o que não é que paga. Não tá horta na horta abono. Mas como é lubida? Mas tá horta, toca para comer camisa que vai fiesta, tá? E vai querer, tá grátis, vou também aí. Vamos pensar nunca de chamar banco, pensar banco, mas eu compro camisa, mas me dá 100 passa, não quita para mim. Não, a boca não é a outra rabia. Ele está incrível. Pagar 60, vai ser ruim, vai ser cabelo, vai comprar sapato. A outra é quando apresentar. Vai é luz todo o tempo. Ou é luz, não tem mais. Aqui tem, não, me dá 100 a 30. 100 de bônus a 30. 100 de long trader com o Kiko. Não está aqui, tá? Mensura. Tudo assim. Mas isso não é banco numa. Pero a bagaça gosta, tá verdade. Não dá pra camisa. Quem comprava uma camisa como não compra. Não me explique assim, toda a gente compra um negócio. Tem parede, dá uma chave, placa do ladrão, Kiko, Kiko. A mim também não banco faia nunca. A mim tá pensando, mas eu posso ainda ter sangue pra me rebagir, pra me raia. Ou ainda vai posso, visto que é bom, tanto sangue pro Mariano, ele se cuenta pra mim na outra banca, ele está se daí, eu, ok. Tinha que não escrever também cátedra. Cátedra de Dr. A. Habri na Universidade de Costa, como se chama Universidade Dr. da Costa Gomes, Dr. Fumêncio Moisés da Costa Gomes. Então, tem alguma coisa que me dilante, não mais interessante. Mas me saiu para Facebook, me querem receber uma cátedra para nos políticos, né? Antes também tinha nosso sistema, né? Mas tem que uma mira com Maria Libera Peixe, está tendo discurso de ordem, né? Como bom nacionalista, como gomista. Era visto como esse bem um discussão nova para a nossa relação em reino. Se você quer ir no seu lugar, a minha boca para nos virar, quizás um território ultra periférico. Não província, nem município, maneira Madeira, tá, de Portugal. Para não sair mais benefício, vou ter relação com a Europa. Então, autonomia não ajuda nós com nenhum donder. Esse aí, daquele, nós por coincidir com o outro. Autonomia não ajuda nós nada, não ajuda nós com nada. Nós vira mais pobre, dia para dia nós vira mais pobre, nós vira mais pobre mentalmente também. Nós viramos mais pobres não somente de entrada, mas nós viramos mais pobres também de mentalidade de governação, mentalidade parlamentar, mentalidade política, mentalidade social. Nós que estamos com a mão, nós caímos para o céu, tu costa, e estamos em tuma. Esse é o que me quero dizer, e me tem uma ideia para nós discutir, verdade, é a ideia de doutor, visto com então dictum eterno, vamos discutir quando você vai ter esse cambio em relação ao estatuto. E evitar, como disse aqui, o nosso senhor vai com o voto, vai buscar o nosso futuro, ora com ditadura, dentro da coxa. Maneira ainda na Venezuela, está canando agora, que vou de Venezuela, passa a Colômbia, vai todo o país, vai ver como a gente avisava agora. Fabienco é a cátedra. De doctor, no la gueta solamente un posible papel, es la mayor catedral ante la universidad. A mí también no es activo, no la que está aquí morita un posible papel o posible inmunidad, eso. Por cierto, con abre día de que era de fecha de nacimiento de doctor, según me está 22 de noviembre, si me equivoco. Un saludo también para los amigos. Também está aí o presidente, ele avisou ela vai para o seu tata, tata barbeiro de doutor, Greta. E tata aí, doutor, na vida, ela tem uma coisa de doutor. Mas se não vier com o rufo, mas com ele, ela conhece o doutor assim aqui. Ela contava um par de coisas de doutor, não? Incrível, só. Porque da área, quase 12 horas largo. E coisa do doutor da batalha. O doutor está um homem incrível, sabia, inteligente, porém, não me criou eu. De pueblo, onde está? Da ting parte politiko
Vamos aqui para as imagens. Vai, ministro, não vem por fim, não está? Não mira nada. Ministro, não bota a vizinha. E tá guarda. E tá guardando de budget. Vamos ver que o Anthony Godet está boa para dois coisas. Vamos reclamar, mas vamos achar que ele está pretendendo de dona Lô Martínez um puesto de gabinete medio-verker. Of the parlamentar medio-verker, membro de colaborador de fração de partido, porque ele ganha seu sangue. Verdade, tem outra coisa mais que o Anthony Godet mencionou, é que tem esse cambio de lei de screening. Screening tudo dura muito largo. A mim que volte. A mim que volte se deixou. Partido não que está apresentando ministro, mas você busca candidato não que não está querendo que está passa e medir de integridade. Error não está na largura de processo, error está no partido não que está pretendendo de pôr quem que está como candidato para vir a ministro. Ora, eu tenho um gente como ministro, não? A mim está fazendo screening, isso é. Pero ora eu também pondo um rende para virar ministro, não vou me se pondre feito em lentar em sete coisas. Tem sete coisas que eu tenho que cumprir. Vou estar cumprindo com tu sete? Vai pagar belasting? Conta como amigo, não. Conta como saúde. Conta com o Anvanger. É diferente. Conta com o RST, com o VDC. Vou ter contato com o terrorismo? E rende mesmo se dar um acto. O processo está largo, não? Tá, é material, está motivo que o processo está largo. Está se botando como ordem. É tipo de gente que vou apresentar, mas está a adelantar que importa em cinco trabalhos, então ela entrega na belasting, que tá uma entrada só e tem de onde trabalham. E quatro outros não. Onde está a queda com a gana? Que men volte se chonte processo de screening tan largo e material non nota la mi sento non servi suficientemente non mi senti che brutto ya ente comprende vos avete te c'ha bai non vota presentata come ministro il problema vota busca to vos a con gente ta anda onde ta bai a noche e ta bat su casa e ta una cena a casa di you UFO un'ora di madruga ta bat di curpa vos che presente come ministro vota fault. Tu bossa, e na rondo de bossa, vai ter presidente, tal como ministro. Você que entrar nunca. Onde é que corre o auto novo? Onde é sempre para o auto aí? É material mesmo, tá bom. Então, eu vou tirar para lá, por uma lagoa, ele passa meio meio, e tá para aí passa. E ele não tá passa de screening. Se isso custa, não tá na ordem. E recolar isso nesse mato, é dura. Por certo, para bem nesse mato, que também está lá, não governa esse mato, e como está, não? Amanhã, gabinete de Luc Marcelino, gabinete de Luc Marcelino 2, tá? Passa largo de processo de screening, anda claro. Pois, passa caçada incriminada, passa screening na semana, para passar. Pequena lei de screening está diferente, sim, de nós. Pequena coisa não é possível se você caçar a criminal com você passa screening. De uma maneira, para bem na Marcelina e sua equipe, há um baile que vai aqui, não está em duas eleições, já era bela cinta, governa cai. Você não está estabil tampouco ainda. Tem Marta não tem mesmo falta de estabilidade conosco. Tu olha para isso, não tem mesmo falta de estabilidade. Aruba, Boneiro, Cochão, tem Marta, Saba, Seixo, também não governa nessa cai. Pois, não vão cortar o processo, não. Pone o candidato não adequado e o processo dura mais cortico. E seis meses está em manejo. Não está tirando a culpa do processo. O processo está largo, não. Está em material que está apresentado. Você é sério, é decente. Tem uma coisa na ordem, não está passando que nem um semana. E passa a capa de passada, não sei o que é benito interino. Para o dia não passa a screening. Pois. E sei que era bisogno quando è lei di screening che ho questo cambio per essere più cortico. Di certo, un buon simman, babbo, non so proprio come dovevo un accusamento del programma, mi sa se mi ascolta. Potrebbe essere, come sa?
Lucha para seguir. Bom, nós temos a situação política de partido. Não vai invitação de um partido a invitar-me para me vir na instalação. Tá bom, estou mal convidado para a Yama. Está melhor com a sua Yama, está com a sua Yama. Um empresário local, mas não quero mais nessa, mas para mim, decente. Contame se me porte aí presente para a instalação de seu partido novo, como lugar, se um mês mais tarde, se mague. Não me que bocado dia 27. Ah, vou fazer um chance, mas eu vai o acta aqui, basicamente, de com as suas correspondências, basicamente, é uma coisa aqui, é um rommel aqui, mas é stop. E tem razão, um rommel completo. Mas, obrigado pela invitação. Ela chega de um bom ordem, para mim, é invitação. Onde partindo a nova, tem participar na eleição. Não se enrena os calmes, que sugere que o trabalho para o show, que ele vai passar, a casa vai corte seguro. Mas não nessa carreira não sou eu partido, ela queda que assento. Entendeu? E depois entra coisa crioulo local, não se gosta, bolulu. Were, were. Coisa que eu me se vai, é pô, vai tranquilo. Vem, were, were, corte, discussão, quem, Kiko, qua. Mas também é um de pena e tal, mas é um pouco estranho. É uma pena e uma contra. E vem contestar. Nada de festa e weekend, me recomendei. Pero man pen vos tan cosa na ordu pen no me bai junto con man bai un preelección pregunta mi ta así no hay pregunta bien pariente pero vos forma una alianza sin ni bueno tin junto con no vos te crea ti algún cos más realmente dá duro de infeliz, mas tem grande quantidade de casos de crime. Muita nanca tira riba outro, tira riba casa, polícia garayende, ou violência. Na coxão, a rouba boneiro. Tem Martin de um morto de tráfico. Render riba um bromber na Dalemata. Coxão, tem muita nanca, a fobe nanca na bobe gara. Tá tira, cayende. E assim, tem uma grande quantidade de coisas que toma lugar de fim de semana na Boneiro, também tem diferente entrada policial. A mesa aqui é para o Boneiro, você lugar tranquilo, mas Boneiro, porque tanta coisa faz assim, né? Fica, fica. A mesa aqui é produto de não estar na câmbia. E olha aquela boa de cachorro. Pois, e não tem exceção de Boneiro, comecei o ato, como é que eu posso levar em mão? Isso é pacífico, é amistoso, carinhoso. Você não tinha que coisa por mim, e coisa ali fora de você mango, você não pode handle mais. Na coxão, não sei, coisa acabou bem, mas não está dilgo, né? Não está relativo mais tanto. Quanto agora, como avisava, que não se enche o chão na coxão. Então, avisava, parte desse chão está rendendo, não acostumar a pipa da nossa sociedade, tem renda rabia. A well, não agarra um chuchão. De quem não bota querer? De onda. De onde se solta? Sabe que dá rabiar, mas ainda mais que estou contente que prueba. Tem gente a bem viva de nossa sociedade, tem gente a tomar na mala, vê essa coisa, está estigmatizada, não. É realidade, mas mire. O botar se limpe, a mente da bolha suja amanhã. E o cachorro também está se suja, mas não é? Pero um parte de suja de cachorro que está de gente, não, que está bem, que está viva de outro modelo, de outro sistema. Está trazendo a Piram de outra banda, a limpia e curar de zete para trás e machar o PIMS. Limpia. É o seguinte dia, Xuxa Drove. Passou para a área de um indocumentado ilegal migrante da Biba. Não acostumamos maneira de Biba. Então, agora aqui no Bahia Hamble, vai mirar, é chão, piquecou. Está bailando o fio, está bailando o fio, recomeçamento. Mas é seguro que não vai landfill. Essa mera falta é facto. A outra que está grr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 
Quanto? 84. Vim arriba. Turdia, tentura e caia nem. Mira com a passa. Pensei, mas um par de bom programa, Nandi. Limpeza. Mas é natura idioma. Passou esse show, hein? Não te cura só leio necessariamente. El chuchau. A meseta el. Of la chuchau. La chuchau. Of le chuchau. De chuchau, para ver se é na inglês. De chuchau. Mas não tem programa que está dirigindo. O programa está local. Está multilingual, multiétnico. O bien en esta escritura, su información no te llega a este canal, Shonan. Entonces, un cosmos como quiera avisar de cosas. Lo cual me avisaba que las dos cosas pasan a costado. No te dicen, Shon, que me montaba llegar más a leo. O sea, señor, un gente me se va a ver, una autoridad me se va a decir que señora, o a su número de auto, a donde está viva, atendé con él. Dice, señora, next time nos hallamos, voy a perder el auto. Um rende, mas você vai ser que eu tinha. Para cá de caia, tu rende com cidadão comum, danke. Não tem sanção. E outra coisa, sabe? Eu estava me avisando para o ano passado, que vai escutar bom. Agora vou acelerar o processo de recolhimento de sushi, o que está bom, o que sushi vai. O que miles de tons de sushi extra. Vou landfill, que está de para 10 anos, está llena mais ligeira. Mas mira, conversa com o que eu vou lhe dizer. Ora, o landfill também chega mais llena, mais ligeira. Vamos estar preparados para a hora que hora llena, toch. Bom, também, da Sancho. Bom, também, que eu tenho uma planificação, uma visão para que eu também faça a hora que o lugar llena. E em vez de ir para llena para 10 anos, agora aqui, no ritmo que nós estamos recorrendo sushi na cachorro, ele também llena aqui 7 anos. Você sabe, aqui 7 anos é disso, não? Disso. 7 anos é passado. Então, agora está mal na cabeça. Quem não pensa, quem não pensa. Claro que Mariano era visa na 2022, 2023, 2024, foi também um problema maior. Você pensa em um incinerador, transporte de sushi, outra maneira para desfazer sushi, assim de consciente, recycling, outra coisa. Quando tem esse reciclagem, eu vou entrar dentro do sushi na bulto. Bulto, tudo coisa, plástico, tudo coisa, junto. Também recalar, banha na landfill. Pois, meu nome é Wagner Skaya. Ante agora também um outro ponto mais, que é o ponto de saúde. Wagner, em Silvânia, que é para nós baicana, por nós culpa, etc. Mas é bom, mas vai ter uma manifestação mais grande, mas já está abrindo. Baicana, mas está de Paraçaça, vai ter na Brion Plain, show, com música, por aí no bairro, gente grande principalmente. Baicano. Aô. Nada contra. Great. As circunstâncias abrem lugar para nos canar. Já domingo. Passarei. Não é uma mala ideia, passarei. Está aí um bom projeto. Não há la que cresça suficientemente. Passou para a cinta, naturalmente. Agora, o ministro vai ter um canamento, um caminhada de saúde, atenção à saúde. Aô. Na final, não? De invitação. De com o ministro me se visse com a oportunidade para sacar o trato com ele. Então, como eu digo, eu não estou com o político, está sendo. Se gente que saca um potreto cubo, ele está sacando um potreto cubo, está arrumando de biceta, ó. Vou ter invitar a gente não para sacar um potreto cubo. Vou também dar claramente uma campanha política. Estou levando uma arroz. Quem quer sacar um potreto cubo? Mira claramente que está um cosco que está innecessário, que está um cosco narcístico, narcista, me está contra, está, me está manda, está, me está um projeto. Então, na final, vamos sacar o treco como? Como? Está que passar, chefe? Um mister? Incrível. Ele não me disse qual que é o meu acto de verdade que eu escrevi. Necessário. E daí, você pode sacar o treco com nada? Outra coisa, a modelo, outra modelo. VIP. Com, não sei,
Me quero mencionar essa que mais começou a parte de bonita show aí era de El Tributo. O estrenar também no crematório. É show mais bonita mesmo. Música tá bonita. Great. Tá bem na Haile. Entra no nosso novo adelante. Haile. Haile. Boa família, acionista, não. Bonita, bonita show. Realmente, Francosco, nos pensei de é coisa para levar nosso apa. Aqui trabalho, tocando celebração de vida. Pero é uma show, tá bonita, bonita. Uma mira com o nosso soprano também. A metade de show na Avila, que estava sold out. Nosso soprano, novo, bonita. Durante a vida, sonava. Diga assim na Jefrau, diga assim na Madame. Beiga, hope, hope, leu. E nós vamos falar bastante aqui. Eu acho que uma passada em Ture Costa, com o Zinha Arisa. Danke, Gisette, para a Xena. E está bizarro, está escrevendo, não, que está just 9 lunas, acaba, de Nachtmeer aqui. Just 9 lunas. Vamos ver com um mandatário, por desgraciar um rende. Ori. E conta presentando, ori, bom. Guarda, guarda o tabacco. Ando, vai vice come avviso. Vai un cosmo, c'è per la tua sera con me. Cerco da provare a guardare Alice. La stessa sera c'è tutto, se sei, www.reinajoe.com per il nuovo servizio. Quando arrivano sconti nel banco, 459-8201 MCB e 121-1805 no Banco do Caribe. Agora vou contribuição voluntário, nenhum pressão. Ah, vou decidir. Eu ainda vou dar que não se saco de um problema com o bus. Eu ainda vou sala, que não sala, posso que vier aqui para também no streaming. Eu ainda vou dar uma senhora Holanda, vou dar uma se tem problema com o bus. Eu ainda vou sala, posso que vier aqui para não sei para interconectar com o outro. Mas é uma coisa mais interessante. O ainda aponta de onde a palavra hello abim. Hello, como você disse? Hello. Então, mas o resultado é hello, é hello, é abim. No momento que Alexander Graham Bell a invitar telefone. Então, é por mim gente que ele chama, estava a sofrer. Sofrer chama. Margaret, hello. Então, eu disse, hello. Botei. Então, assim, na hello, abira, é palavra que nós usamos todo dia, abira, hello, no pavimento, na casa do idioma, hello. Me estou contente que em vista, Margaret, botei. Mas agora está Margaret, não sei chamar outro hello. Margaret, abira a palavra, divisa outro hello. Aí, e agora não já, né? Vai ser amanhã, não? E amanhã arriva outro sistema, e boa, não? A maioria tem mesmo costa de Blue Base, tem problema, mesmo caso, não, de tiramento, um show bonita. Eu ainda estou com o de Bonera, que Bonera cresce, vira dobro na habitante. A venda de mesmo costa aumentar. Bom e malo. Daquele tinha um. Eu tinha uma oração de 16. Eu tinha outro análise. Eu tinha outro análise. Mas sobre o Botinho, tenha conta com. Que gente que está bem, que está importante, já foi, está bem também, que custam bom e custam malo. Vendem que é bicicleta. Mas se está aqui no Cochão, me tinha um interesse com o Boneiro. Coração da Batipanase, roupa duele não. Mire, coisa também. Agora vou dizer, se a gente for de Holanda, não também que custa bom, também que custa menos bom também. Ou bem que a gente for de Cochão, Aruba, Monero, não também, e não? Estrope aí, é miele, que está atraente, também que custa malo também. Ou bem que custa não, também está existir no passado. Se não está existir, mas está mais mínimo.
Ora vou virar o viral start. Vou também com ele. É nem capaz com ele. Só anda bis assim, vou estigmatizar. Também é com a sociedade. Ora vou lá ganhar já foi bem, vira parte da sociedade. Se não é comportada num país, se não é acostumada. O que está dilante na casa, não tira sujo, foi. Não dá para tirar de um clico grande. Assim não está. É de realidade. Tem cozinha, não. Tem que aprender idioma. Eu não sabia assim aqui. Cai a mila em outro lugar para tirar sujo. Este... La calle este, está la calle, ¿no? La calle este no es para chuchao. Para tener idioma. Para tener con un bruto. Para dominicano, colombiano, venezolano, haitiano, jamaiquino. Omini. No está viva así aquí. Cuando no se tiene nada menos, si no se tiene no está viva así aquí. Muy regla, ¿no? Bom, hoje era sexta, mesmo para o Acre, serviço meteorológico aqui também passa, vendo como se a sublevação é dura, mas aqui esperava também cai. Isso é assim, internal server à direita. Mas, Isberto, você está na bela, por favor, está subindo o Bonariano, botava o no streaming, você está cuida, você está no lugar. Você está cuida. Ora, o que você vai fazer em mão, está virar roupa e roupa difícil para retroceder. Uma roupa mais espessa. Você está na tempo ainda. Corte coisa lentom. Corte na lentom. Você tem que cuidar você no lugar. Porque agora que coisa vai feio em mão, realmente, você vai corrigir na face. Você vai portar corrigir assim com mão dura, mas ainda vai estar fácil. Se você avisava nos 40, tem as coisas de turdia, tiramento, mirar diferentes coisas. Ah, me quero mandar para bem também na 25 anos de projeto de obviamente, aqui também, por aqui de Anche. É projeto há 25 anos, celebrei ayer. Como é que eu não me lembro? Mas ganha prêmio para enviar. Mas ganha prêmio para. Haiku, no pavimento. Ela é Juliana mesmo, vai estar demorada. Ela é Juliana, vai estar esperta de Haiku. Anto Magana e per me premio con Ela Soliana den e curado. Va bene anche se non muove hopi anche con i progetti che tu rende non muove che progetto. E la resta un progetto con a ribibanos nos idioma. Mostra riba tutte le possibilità con lo idioma ting. E se mi refermi tata den curado con a premia non anche con il premio maggiore di papiamento. Arte de palavra, ficou arte de palavra. Tá bem, espero vocês seguir opinião mais. Tanta honestidade, hopi, hopi. Grande. Então, Miranda, você tem uma discussão na Holanda tocando idioma também, não? O engenho na Holanda conjura diante de Rei Willem Alexander conjura na holandesa e na Fris. Fris. Pero não conjura na papiamento. Di Caribe olandese. Un parlamentare l'ha deciso di evitare, perché è un po' in Costituzione. Come si può giurare nel papiamento d'ame, in Olanda. E è un idioma che la Costituzione olandese ha accettato come idioma ufficiale. Ha accettato papiamento e un altro idioma más, ora che come parte di idioma in Olanda. Però non può giurare nel papiamento. Però un frisio è ben giurato. Una scrivere. Arte di parola, sì, anche per ordinare di base, arte di parola. Ciò non si può chiedere che scrive che un mio amante, Riley, 60726, non si può entrare di banco, non si può entrare di banco, riba www.renajo.com. Mi tengo idea che si manchi davvero un simman, tocco bastante attività. Con sen lo bell'ora, sicuro, hopi sen, tranquilla, hopi sen da bell'ora. Tem coisa urgente, me tem ideia, tem alguma coisa urgente também passa. Tem caso não hipotético, mas tem caso realista, com coisa passa. Eu me ligava a mesuras necessárias, não só incluir algum streaming extra na totalidade. Danke, Bawak, danke, pessoal, que eu tenho, mas danke, danke para a vossa contribuição, voluntário, cuida curva, chama, espero que vocês não tenham uplift e tal, e vocês tenham alguma informação. O Bolsonaro vive com a AUE, próximo dia, né?
Jamás. E de tá bom, né, bom mente pensa, bom tem um mente para bom pensa, então mente para bom pensa para bom mês. Busca tua informação, tua caminha, forma uma mês opinião, não larga nenhum outro ainda. Pensa para bom, tu indivíduo, bom tem direito de bom mês pensamento. Cuida corpo, Shonan. Thank you para o streaming. Tudo bom.